Oi pessoal, tudo bem? No Veda de hoje eu vim trazer uma novidade para vocês, que é um outro Instagram que eu fiz, que é o Bem-vindo aos 40. Eu continuo com o blog Dani, com o Instagram blog Dani, o arroba blog Dani, mas eu resolvi fazer um outro Instagram, que é o Bem-vindo aos 40, o arroba Bem-vindo aos 40. Vou colocar aqui para vocês, que é sobre o projeto Bem-vindo aos 40, contando sobre a minha dieta, contando sobre os meus, como que é o meu dia a dia, como que é dando receitinhas de saudáveis para vocês, dividindo com vocês como eu faço, como eu mantenho a minha dieta aos 40 anos de idade, né? Como que eu faço para manter para me manter o meu peso, como que eu faço, como são as dificuldades, como que eu faço para me manter no peso com 40, e vou fazer 42 anos de idade agora sábado, dia 13 de agosto, e como que eu faço para manter o meu peso, no meu tamanho, né? Porque eu tenho 1,52 m de tamanho, eu sou pequenininha, e como que eu faço para manter isso daí, como que é o meu diário, como que é o meu dia a dia. Então eu mantenho isso daí no Instagram, um feed só de exercícios, de dicas aí para vocês. Eu quero dividir isso com vocês, porque eu quero incentivar as meninas a ter uma vida saudável. E aí eu queria contar para vocês o seguinte, gente. É um Instagram não de uma mulher fitness que, sabe, malha o dia inteiro, só tem uma vida só que de malhação. Não é isso, tá legal? É de uma pessoa real, dona de casa, tá? Que tem filhos, que tem marido, que é corrido, que tem uma vida corrida, que trabalha. Eu conto, tem uma foto minha de que eu estou contando lá uma história de que eu tô afastada da academia faz uns 4 meses e eu, por conta de trabalho mesmo, sabe? Então assim, quando acontece isso na vida da gente, o que, que a gente faz? Eu, no caso, mantenho a dieta. Mantenho uma dieta um pouco mais rígida para eu poder me manter no peso. Porque se a gente não tem exercício, gente, a gente tem que segurar um pouco mais a boca. Segurar um pouco mais na dieta, manter uma dieta mais saudável, manter uma dieta um pouco mais equilibrada para que a gente possa manter o peso. Porque senão a gente perde o que a gente conquistou na academia até eu poder voltar. Eu volto agora esse mês de agosto, se Deus quiser, eu ainda volto esse mês. E eu vou mostrar tudinho isso pra vocês lá no Instagram. Então assim, é de uma pessoa real, tá legal? Não é de uma pessoa que vive na academia todos os dias, assim. Não que essas pessoas não sejam reais, essas pessoas são reais também, mas é uma outra vida. Eu tô mostrando lá a minha vida, como é. É uma vida de uma pessoa que tem as suas dificuldades, que tem o seu dia a dia e que sofre. Eu gostaria muito, gente, de poder, sabe, ter o meu dia a dia super equilibrado e poder ir na academia todos os dias, porque eu amo fazer exercício, me faz muito bem e eu gostaria de fazer isso. Mas às vezes tem fases da vida da gente que a gente não consegue fazer isso, tá? E assim, eu sou uma pessoa que eu gosto de comer. Eu gosto de comer coisa gostosa, eu gosto de doce. Então, assim, às vezes é difícil pra gente, quando a gente quer saborear uma comida diferente. Eu saio da dieta? Eu saio com meu marido não faz dieta, minhas filhas não fazem dieta. Às vezes a pequena, às vezes, faz uma semana de dieta comigo, às vezes ela sai. Então, assim, elas têm, aqui em casa, na medida do possível, tem a comida saudável. Tá? Mas eles também gostam das gordices. Então eu tenho que fazer uma comida saudável pra mim, eu tenho que fazer gordice pra eles. Então é difícil, sabe? E é complicado. E na medida do possível, eu mantenho a minha vida equilibrada dentro disso. Entenderam? Então assim, eu não sou daquelas que leva marmitinha pra onde vai. Então, assim, dentro do possível, eu vou comer uma pizza com a minha família. Eu não deixo de comer uma pizza com a minha família. Só que quando eu saio com a minha família, por exemplo, eles sabem que eu prefiro a pizza magra. Então, o que, que eu faço? Eles pedem metade de uma pizza magra e metade de uma pizza gordinha. Dentro da pizza magra, eu como um pedaço e meio no máximo. Por quê? Porque eu sei que eu não posso comer mais que isso.
Então eu me condicionei a sair sim, a não deixar de me divertir com a minha família, não deixar de participar da vida deles, entenderam? Porque eu mantenho uma vida saudável. Mas dentro disso, dentro do possível, sempre fazer escolhas menos calóricas e mais saudáveis. Então assim, eu procuro equilibrar a minha vida dentro do padrão da minha família. E é isso que eu tento passar dentro do meu Instagram, dentro das fotos que eu posto pra vocês. Eu posto muita receitinha saudável, eu posto a minha comida pra vocês, a meu diário de dieta pra vocês, e assim, frases que possam, vamos dizer assim, ajudar vocês a ter força, a prosseguir com a dieta, porque é difícil, não é fácil, sabe? Quando você já conseguiu a meta, é fácil você continuar. Agora, quando você tá na luta, é difícil, amiga, é difícil, amigo. Eu sei que é difícil, sabe? Porque vamos dizer assim, principalmente pra quem é mãe, principalmente quem é esposa e o esposo não faz dieta. Então, assim, é uma luta que eu falo assim, pra quem quer ter um corpo saudável, para quem quer malhar, para quem quer, sabe, ter assim uma vida saudável, é difícil quando a família não tá junto assim. Então você tem que se adequar. Então é isso que eu tento passar. Algo que é difícil quando você não tem várias pessoas junto com você nessa mesma meta, entendeu? A minha família come comida saudável junto comigo, eles comem sim, mas eles gostam de gordices, então eu tento adequar isso. E é isso que eu tento passar, tá legal? É isso que eu tento colocar e dividir junto com vocês. Essa é a minha meta. Eu sou uma pessoa que amo comida saudável, eu me dou melhor, eu evito carne vermelha porque carne vermelha me faz mal, eu como pouco porque eu sou pequena e me condicionei a comer aquilo que cabe em mim, que cabe no meu estômago. Então às vezes vocês vão ver um prato assim que não tem muita comida, entenderam? Por quê? Porque é aquilo que cabe no meu estômago, tá? Então não se assustem às vezes, porque vocês não vão ver lá muita comida no meu prato. É aquilo que eu como, mas é aquilo que eu tô habituada a comer há muitos anos, entenderam? Eu sou de comer pouquinho em pouquinho, o dia todo. A cada 3 horas eu como um pouquinho, eu gosto muito de tomar chá verde, eu gosto muito de tomar suco verde, e isso eu faço todos os dias, tomo suco verde quase todos os dias, eu tomo chá verde todos os dias. Aquilo que eu faço todos os dias, eu não posso todos os dias, tá? Eu posto uma vez, ou outra vez, ou duas pra vocês, e eu vou postando aquilo que é mais diferente pra vocês. Tá legal? E várias receitinhas light, várias receitinhas que são zero calorias, várias receitinhas que são fit, porque eu gosto de postar bastante coisinhas diferentes aí pra vocês. Eu espero que vocês gostem desse Instagram e compartilhem aí essa novidade com as amigas. Eu espero que vocês me sigam lá, gente, do jeito que vocês me seguem aqui, me sigam lá nesse Instagram, porque é um Instagram que eu fiz com muito carinho pra vocês que também querem ter uma vida saudável, porque o projeto Bem-vindo aos 40 é isso, gente, é ter uma vida saudável, uma vida equilibrada, porque é importante. Eu vou na nutricionista, eu vou na nutróloga, eu procuro me cuidar, porque quando, principalmente depois que eu descobri que eu tenho gastrite, então assim, eu tenho que cuidar da minha alimentação para que eu não sofra, para que o meu corpo não sofra, entenderam? Então assim, até por isso eu preciso fazer exercício, porque eu tenho problema na coluna, eu tenho um probleminha no coração, quer dizer, por saúde também eu preciso fazer exercício, então assim, eu preciso voltar o mais rápido possível pra academia. E eu quero que vocês me acompanhem nisso tudo, porque o projeto Bem-vindo aos 40 é pra incentivar você que não chegou ainda aos 40 e você que está nos 40, ou você que passou dos 40, pra incentivar você, amiga, e dizer pra você que nunca é tarde demais. Nunca é tarde demais pra se cuidar, nunca é tarde demais pra se amar, nunca é tarde demais pra dizer pra você mesma, sabe, que você se ama e que você precisa se cuidar, porque se você não se cuidar, quem vai cuidar de você, não é verdade? Então é isso que eu queria dizer pra você hoje, espero que vocês tenham gostado dessa novidade e até o próximo vídeo, gente, um beijo e até mais!